que ganhou as redes sociais em uma foto, ela pedia para que as pessoas ficassem em casa. Você vê tudo isso e muito mais no próximo bloco deste Hora News. Não saia daí. Good morning, everybody. I'm hanging out with my friend John. Fox 5 Morning News starts. Let's go over there. And it starts right now.